que você quer? Obrigado, tchau. E aí, tio, notícias da Salomé? Nada, Felícia. Ninguém sabe nada da Salomé. Eu já liguei para todas as ex-patroas dela e ninguém sabe nada. Parece que ela tomou um chá de sumiço. Escafeteu-se. Ai, tio, coitada, ela não tem pra onde ir. Ela largou a casa dela pra morar aqui com a gente, tio. Você deve ter feito alguma coisa de grave pra ela ter ido embora. Só pode. Não, claro que não, eu juro. Pelo contrário, eu fui só elogios. Umas 3, 4.